Bomba de vácuo a bateria, se liga só nesse lançamento para estar auxiliando aí quem faz serviço externo da oficina. E olha só, a bateria de 18 volts de lítio com esse adaptador que dá certo baterias da marca Makita. Imagina você fazer a manutenção aí num ar-condicionado sem precisar carregar aquele monte de extensão para estar fazendo a sua manutenção. Se você gostou dessa ferramenta, deixa aí nos comentários que eu quero fazer o review para vocês. Siga a nossa página e para quem não me conhece, eu sou o Marcos da Masterari e estou aqui para ajudar você.